Ouça mais um episódio do podcast do portal Jornalismo na Amazônia. Apresentação do jornalista Valdinei Ferreira. Olá, você começa agora o melhor podcast do norte do país. Estou falando do Jornalismo na Amazônia. A apresentação é minha, jornalista Valdinei Ferreira. Podcast Jornalismo na Amazônia. Como sempre, a sua participação é muito importante para trazer assuntos, é claro, também denúncias, fazer sugestão de pautas. Então entre em contato pelo WhatsApp 992-38-3936. Lembrando que o código de área é 93, tá bom? E fique por dentro também das notícias atualizadas em nossas redes sociais, Facebook, YouTube e no Instagram, @ Jornalismo na Amazônia. Temos também o nosso site www.jornalismonaamazonia.com.br. Nossa conversa hoje é com a professora e escritora Rosilene Araújo. Ela que escreveu um livro e reflete sobre sentimentos, atitudes, atos, valores, superação, fé e espiritualidade. Já estamos no ar com mais uma edição. Podcast do portal Jornalismo na Amazônia. Apresentação do jornalista Valdinei Ferreira. Olá, gente bacana. Nosso podcast recebe a professora e escritora Rosilene Araújo Guzzo. Ela que escreveu um livro e reflete sobre sentimentos, atitudes, atos, valores, superação, fé e também espiritualidade. A autora considera que esses temas, independentemente da crença que possuímos, fazem parte da intimidade do ser humano. Crônica Cotidiana é o primeiro de uma série da escritora, cronista e professora Rosilene Araújo, que se espelhou no dia a dia do ser humano para escrever um livro que alimenta a espiritualidade e a fé, que fortalece o coração de cada pessoa nesse mundo. A autora espera que esta obra possa levar a todos esses diversos temas de maneira leve e proveitosa, conduzindo-os a refletir e entendê-los melhor em suas vidas. Professora, antes de qualquer coisa, quero aqui dividir minha alegria de poder contar com a sua participação no podcast Jornalismo na Amazônia. Obrigado por sua disponibilidade. Valdinei, eu é que agradeço, mas agradeço muito a oportunidade de poder divulgar mais um trabalho meu, que é o livro Crônicas Cotidianas. É um trabalho feito com muito carinho, com muita atenção e pensando no que eu poderia levar de temas que pudessem refletir, as pessoas pudessem refletir de fatos, de sentimentos, de atitudes que nós temos no nosso dia a dia. Ou seja, são temas que perpassam o nosso dia a dia sem muitas vezes a gente perceber que estão perpassando várias situações na nossa vida, até porque essa vida nossa meia louca, né, de a gente estar fazendo as coisas muitas vezes no automático, nós não percebemos o quanto os sentimentos perpassam na nossa vida, no nosso dia a dia. Então este livro, ele veio justamente para que a gente pudesse fazer isso e, logicamente, o meu agradecimento é imenso a você por me dar a oportunidade de falar um pouquinho do livro e assim divulgar também mesmo, né? Mais uma vez, obrigado, professora. E nos fale do livro, da criação, quantos capítulos, qual é o ponto forte dele? Olha, Valdinei, esses temas que nós temos aqui, o sentimento, atitude, atos, valores, superação e fé, eles não estão descritos todos no meu livro. Eu tenho, por exemplo, a fé e a superação e esses outros que nós acabamos de falar, eles vêm justamente embutidos, conectados nos outros temas que o livro aborda. Mesmo porque o sentimento é aquilo que nós temos no nosso dia a dia. E ele perpassa diariamente muitos sentimentos por nós que muitas vezes nós nem percebemos, né? As atitudes. Temos que ter atitude. Nosso dia a dia é feito de atitude. Se nós não tomarmos atitude, nossa vida não funciona. Os valores é aquilo que a gente carrega, que a nossa família passou para a gente, que aprendemos na escola, que aprendemos com a família, com os amigos. São valores que nos tornam pessoas mais humanas. Superação, tudo. Já que o livro tem a pegada que fala de espiritualidade, partindo dessa linha, pergunto à senhora, como está a espiritualidade do brasileiro
na sua opinião? Valdinei, na minha opinião, tá? As pessoas têm buscado muito a fé. A gente vê isso no dia do Círio, a gente vê isso na igreja, muitas vezes lotada, a gente vê isso nas chamadas que tem quando tem um Círio, os depoimentos das pessoas. Então, na minha opinião, eu creio que as pessoas têm buscado a fé, que é um ponto, a meu ver, mais forte, tá? Quanto ao menos forte, eu não sei te dizer assim, porque depende de cada pessoa, tá? Entre a espiritualidade, sentimento, atitude, atos, valores e superação, é muito difícil eu dizer o qual é o menos forte, porque depende de cada pessoa. Mas, a meu ver, eu não poderia te dizer que os outros são menos fortes. Eu posso te dizer que a fé é mais forte e os outros não são menos. Perfeito, professora. O que falta, então, para que o ser humano possa, de fato, ter uma espiritualidade mais sólida? O que falta para o ser humano, ele ter uma espiritualidade mais sólida, deixa eu te dizer, eu acho que é justamente isso, é buscar essa conexão com o divino, é saber, nem tudo na vida da gente é material, é a busca pelo material, é a busca pelo sucesso, é a busca pelo por ter, e não a busca pelo ser. Nós precisamos ser bons, nós precisamos ser estudiosos, nós precisamos ser trabalhadores, nós precisamos ser mais conectado com a nossa alma. Então, eu acho que o ser humano está precisando muito, muito disso. A gente vê até nas igrejas ainda poucas pessoas, sabe? E essa espiritualidade, ela nos impulsiona. E eu creio que ainda falta muito para o ser humano ter essa espiritualidade mais sólida. É um trabalho que a gente tem que fazer conosco, diariamente. Nós temos que buscar isso, sabe? Essa é uma opinião minha e é assim que eu vivo e acredito, né? É, realmente, a senhora pesquisou muito para chegar a essa conclusão, né, professora? Não só a questão da conclusão, mas, acima de tudo, esse livro. E aí eu lhe pergunto, além da questão da espiritualidade, a senhora aborda as questões de sentimentos, atitudes, atos, valores, superação e fé. Na atual conjuntura que vivemos, gostaria que a senhora pudesse destacar cada ponto desses que acabei de mencionar. Quanto ao destaque para cada ponto desse que você falou, sentimento, atitude, atos, valores, superação e fé. Eu acho que o sentimento é o que nos move. Move a cada minuto, a cada segundo. É ele que nos impulsiona, é ele que nos faz mais agir, inclusive para ter atitudes. Nós temos que ter atitude na nossa vida. Nós não precisamos estar o tempo todinho parado esperando que algo aconteça. Nós devemos fazer acontecer. E isso tem que partir de cada um de nós. Ter atitude para fazer acontecer algo em nossa vida. Os atos, elas vêm justamente com essa atitude que a gente está fazendo. Um ato de amor, um ato de carinho, um ato de solidariedade. São atos que deixam mais ricos, sabe? E eu estou falando de riqueza, não riqueza financeira, mas riqueza espiritual. Quanto a valores. Valores, eu acho que é uma das coisas mais importantes que nós temos. Eu continuo na mesma linha, professora. Entre questão de espiritualidade, sentimentos, atitudes, atos, valores, superação e fé, qual hoje é o mais forte e o menos nas pessoas que buscam ter um equilíbrio? Qual a sua opinião sobre isso? É, Valdinei, quando nós falamos em espiritualidade, né, nós já devemos nos remeter há um fundamento religioso e espiritual, né? Para mim, a espiritualidade é uma conexão com Deus, com o divino. A conexão que nós temos da gente com Deus, com Jesus, com Nossa Senhora, com... Não sei, cada um tem a sua forma e a sua espiritualidade, né? Mas ela vem da alma, né? Ela vem da nossa alma, ela vem daquela parte profunda da nossa alma. A espiritualidade em relação ao brasileiro, eu acho que está muito aquém do que deveria estar, né? Nós precisamos buscar essa espiritualidade, nós precisamos ter uma conexão melhor com o divino, nós precisamos nos ater mais a esse sentimento que é a espiritualidade, que nos conecta além daqui da Terra, sabe? Vai buscar algo além daqui. Então, creio que
o brasileiro ainda está muito descrente, muito mesmo. Principalmente, eu acho que depois dessa pandemia, as pessoas ficaram muito descrentes, muito sem fé, sem buscar a espiritualidade, e que é de extrema importância para todos nós. Já que estamos falando de livro, professora, na sua análise, acabou mesmo ou é mito o gosto da leitura pelos brasileiros? Olha, Valdinei, essa tua pergunta é bem importante, porque, a meu ver, os brasileiros estão lendo muito, mas muito pouco. A gente vê até, hoje em dia, pelos números de livrarias que fecharam aqui em Belém, né? Nós temos pouquíssimas livrarias em Belém. E a gente percebe quanto o brasileiro deixou de ler. Eu creio que não seja mito, não. Eu acho que falta incentivo na leitura. Inclusive, desde do fundamental, nas escolas, tem que ter, na realidade, projetos que incentivem a leitura para as crianças, para os adolescentes, para que esse gosto pela leitura torne importante novamente. Porque quem sabe ler, sabe escrever. E nós precisamos de pessoas que leiam, que pesquisem, que escrevam e que tragam conhecimento para as outras pessoas. Concordo também com a senhora. Mas aí eu vou continuar perguntando o seguinte. Falta incentivo para a publicação de novos livros no estado do Pará? Ou autores que estão aí meio que sumidos, professora? É impressionante essa tua pergunta, porque eu creio que incentivo, lógico que falta incentivo para muitas publicações. Tem tanta gente escrevendo, tem tanta gente com projetos já prontos e não tem incentivo para a publicação de livro aqui no Pará. Isso realmente está faltando demais. Autores, com certeza tem muitos. E muitos não publicam justamente porque não tem condições de bancar um livro, que não é barato para você bancar isso. E não tem também incentivo pelo governo, por empresas que deveriam estar criando esses incentivos para que tenha mais publicações, para que tenha mais informações, trazendo mais conhecimento para as outras pessoas. E isso vai justamente daquela pergunta anterior. Precisa incentivar a leitura, precisam ler, precisam escrever e precisa, principalmente, o incentivo para a publicação desses livros. O meu não foi publicado aqui em Belém, editado aqui em Belém. O meu foi editado fora. Mas tem muitos, e eu conheço muitas pessoas aqui com livros prontos, de poesias, de poemas, de contos, e que não tem condição de publicá-los, por falta justamente do incentivo. Quais livros, claro que incluindo o seu, a senhora indica para nossos ouvintes, de autores, principalmente aqui da nossa região norte? Valdinei, quanto aos livros que eu poderia indicar, eu posso indicar livros que eu gosto de ler, tá? Porque muito pessoal isso, né? Os leitores têm a sua opinião, o seu gosto pela leitura, por determinados livros. Eu já sou pouco eclética, porque eu gosto de ler um pouco de cada coisa. Por exemplo, eu gosto de ler muito sobre política. Já li e ainda estou lendo, estou concluindo aqui, uns livros que são do Jorge Arbage, que é uma trilogia, ou seja, três livros que ele publicou antes de falecer, né? Que é chamado Pelas Lentes do Passado, Desafios da Hermenêutica e Sob a Ótica do Caos. E tem um outro anterior a esses, que é o Digno Passado também, que eu já li. São livros que nos trazem muito sobre política, sobre economia, sobre agronegócio, sobre a política aqui no nosso estado. E isso eu aprendi muito, muito de política com esses livros. O outro é o Benedito Monteiro, que é um... Inclusive, ele é de Alenquer também, meu conterrâneo, que eu também sou de Alenquer. Já li alguns livros dele, como Verde Vago Mundo, O Minossauro, A Terceira Margem, O Carro de Milagres, entre outros livros que ele tem. Gosto muito da forma como ele escreve. Outra coisa que eu gosto muito de ler, poemas, poesias, contos. E tem uma autora, que é a Silvia Liger, que eu gosto muito do que ela lê. É apaixonante como ela escreve. Eu gosto muito e leio muito no próprio Face dela. Ela publica e eu gosto muito de leituras assim, de algo, de poesias, poemas que me transportem um pouco, que me façam pensar. E eu gosto muito da Silvia Liger. Alguns desses livros eu já conheço, outros nem tanto. Então, vou procurar e comprar para ler. É. Professora, muito obrigado por ter participado do podcast Jornalismo na Amazônia e também onde
as pessoas podem adquirir o seu livro. E quero te agradecer muito, muito essa oportunidade de eu poder falar um pouquinho do meu livro, poder falar um pouco dos temas, que é uma coisa importante, gente. É tão bom quando a gente vê uma obra da gente publicada, que a gente vê outras pessoas lendo, com prazer de ler, simplesmente, sabe? E levar isso adiante é muito gratificante para qualquer um de nós que escreve. A gente vê o nosso trabalho sendo divulgado, sendo procurado, sendo lido. Agradeço muito, mas muito mesmo a você, essa oportunidade. Muito obrigada. E que vocês procurem o livro. É o livro Crônicas Cotidianas, que vem falando sobre amizade, altruísmo, cansaço, coragem, diálogo, empatia, esperança, fé, justiça, oração, perdão, prudência, simplicidade, solidão, que é uma coisa que todos nós temos, né? Então tem vários temas aqui e ele pode ser encontrado no Amazon ou na Drago Editorial. É só entrar na internet e buscar. Muito obrigado a você que nos ouviu. Nossa conversa de hoje foi com a professora e escritora Rosilene Araújo. Nos encontramos em breve com mais uma edição do podcast Jornalismo na Amazônia. Para você, um grande abraço.